Olá, YouTube, espectadores do site Saúde Frugal, esse é Eduardo Coraça para mais um vídeo. Hoje estarei mostrando, acabei de fazer um vídeo de geleias cruas e como armazenar frutas muito maduras para você não perder suas frutas. E agora farei a segunda parte do vídeo, que é a minha refeição num dia de verão. Eu estava com quatro das minhas frutas prediletas na dispensa, bem maduras. Pensei, vou mostrar um vídeo de uma salada de frutas. Bom, para mim isso seria uma refeição já bem diversificada, digamos assim, bem complexa, diferente das pessoas usuais que comem até mesmo 20 alimentos numa só refeição. Eu vou comer quatro frutas hoje. Banana da terra, bem madura, figos, manga palmer orgânica, direto do jardim do meu pai. Desde que eu comecei a dieta, eu acabei motivando ele a voltar a plantar e viver de uma forma mais simples. E jaca, também orgânica, né? Porque a gente não tem plantação de jaca dessa forma. Nesse caso é a jaca mole. Tem gente que chama de jaca mel. Essa variedade da mole. Bom, aqui tem em torno de 2 kg de frutos. Mas, se não der, eu tenho aqui uma manga palma de provavelmente umas 700 gramas, 800 gramas, talvez um pouquinho, mas 600 gramas quando tirar o caroço e a casca. Mas ela está bem grande, bem pesada, talvez chegue a ter quase 1 quilo com caroço e casca. E vou mostrar para vocês que um frugívoro come muita fruta. Eu poderia até mesmo disputar, fazer um campeonato de quem come mais fruta no mundo ou quem come mais comida no mundo. Eu acho que se não for frugívoro é difícil conseguir botar mais quilos de comida total dentro da sua barriga. Ah, e detalhe, já são 2 da tarde, essa vai ser minha primeira refeição do dia. Eu acordei em torno das 8 da manhã, estou desde então trabalhando, aí saí de bicicleta lá pelas 11 horas para pegar essas frutas, as goiabas e os figos, que eu estou fazendo geleia aqui nesse desidratador, e utilizei o meu Optimum 9200, um liquidificador que eu apoio e suporto, de uma marca australiana, para liquidificar as frutas. E o desidratador, eu estou fazendo a geleia, sugiro você assistir o vídeo. Mas eu estava cantando, ouvindo música, rock, provavelmente meus vizinhos não estavam gostando, mas viver de frutos e vegetais não tem nada igual. É um êxtase diário, constante, contínuo ao longo do dia, que parece... Eu não sei explicar e não acho que tenha como quantificar ou como descrever a sensação, só você sentindo, vivendo exclusivamente frutos e vegetais a longo prazo, excluindo às vezes gordura durante alguns dias. A sensação é tão boa, mas tão boa, que eu, trabalhando no sábado, cantarolando e alegrando os vizinhos, provavelmente com rock and roll e minha linda voz. Tô brincando, não sou um bom cantor, mas acredito que devo ter alegrado. Uma das coisas que eu mais gosto numa dieta frugívora é a simplicidade. Quanto tempo eu perdi para preparar essa refeição? Zero. Quanto tempo eu vou perder para lavar os pratos dessa refeição? Praticamente zero. Só jogar uma água já está limpo, é fruta, não gruda. Quanto de detergente eu preciso para lavar os pratos, os talheres e os utensílios dessa refeição? Zero. A gente sabe que o detergente tem vários compostos químicos sintéticos, detrimentais ao meio ambiente, à nossa saúde e à saúde dos animais. E no final das contas, vai ser tão rápido, já vai estar literalmente limpo. Eu vou levantar depois 2 kg de fruta e
tá tão bem saudável e disposto de até mesmo correr uma maratona se eu quiser. Mas obviamente não vou. E a quantidade de nutrientes aqui, de vitaminas, minerais, fitonutrientes, é não alcançada por nenhum outro tipo de refeição a não ser vegetais também. Já que fruta e vegetal, caloria por caloria, são os alimentos mais nutritivos que existem. Prato vazio, almoço na barriga, eu até comeria um pouco mais, mas preparando o vídeo de antes, limpando os figos e as goiabas, eu acabei beliscando aqui e ali, isso tem uma meia hora, então eu não estou com tanta fome quanto geralmente estaria, mas daqui a pouco a gente vai para o jantar, para vocês verem o que seria um jantar frugívoro no verão. E o que eu gostaria de enfatizar é que é tão gostoso comer com as mãos e comer alimentos doces e suculentos de forma simples, minimalista assim. Você sente o gosto de cada fruta a cada momento, ao invés de misturar 10 gostos diferentes e você não sentir meio que nada, só aquela hiperglicemia, aquela falta de capacidade mental que as sobremesas usuais e dietas ricas em açúcar e carboidratos refinados causam. E é tão gostoso, eu vou até fazer um vídeo mais pra frente falando de quão natural é o seu alimento se você não consegue comê-lo com suas mãos. Se você precisa de garfo, prato, talher, faca, você já deveria começar a questionar. Então é tão gostoso comer com as mãos, se lambuzar, parecer criança, comendo mangas, figos, bananas da terra extremamente maduros, maduras que soltam até um xarope de banana, e jacas que, meu Deus, também soltam um leve xarope por estar tão maduras. Eu não tenho palavras para descrever quão gostosa é uma dieta frugívora e quão gostoso é consumir frutas extremamente maduras, devidamente escolhidas na estação, em uma dieta frugívora crua. E agora, para a janta, teremos um gazpacho cru, uma sopa de tomate tipicamente italiano, e a gente chegando à conclusão de algumas coisas, como algumas pessoas, depois de assistirem meus vídeos antigos, já de um ano e meio, quase 2 anos atrás, de minhas jantas e até do meu dia a dia em geral, vem me sugerir: ah, eu pensei no crudivorismo, ou alguém me falou que pensou no crudivorismo, mas vê você comendo tanto, fica assustado, acha que tem que comer tanto assim. E primeiro de tudo, não é todo dia que eu como muito todos os dias, né, o longo do dia. Tem dias que eu como menos, às vezes tem um retiro algum tempo atrás no sítio Amazoel, eu só comi uma vez por dia durante quase 3 dias, e fazendo refeições muito pequenas, às vezes talvez 700 calorias, ou seja, eu fiz restrição calórica. De vez em quando, se eu não me sinto bem, ou se eu não realmente estou com fome, eu não tenho problema de passar pular a janta de noite, por exemplo, ou comer muito pouco, às vezes alguns pepinos, uns 2 tomates e 1 milho só. É muito relativo, não só a minha ingestão calórica, como a sua ingestão calórica. Isso vai ser relativo a sexo, quantidade de músculo, nível de atividade física, entre vários outros fatores. E também o que você está visando. Eu estava comendo muito porque eu gosto de malhar, eu gosto de manter meu peso, como a gente chama na nutrição, me mantém em eutrofia, ou seja, para aparentar, digamos assim, com um peso normal para palestras, etc. Então tem épocas que eu como mais por questões de
necessidade calórica, maior gasto calórico, talvez por questões de estar malhando bastante e estar preocupado com ingerir bastante calorias para suprir as necessidades para o crescimento muscular. Às vezes, antes de uma palestra, para não aparentar tão magro e falar, ah, não, olha, ele é magrinho, é só por causa disso. Ou um outro vídeo que eu postei aqui de jejum, que todo mundo criticou porque eu estava mais magro, obviamente eu tinha acabado de sair de uma restrição calórica longa. Então, é relativo a necessidade calórica. Óbvio, você vai ter que comer muito mais uma dieta crua? Vai. Por quê? Por causa da quantidade de água e de fibra. Use alimentos secos, desidratados. Você vai ver que você precisa de bem menos comida. Se você comer fruta seca o dia inteiro e castanha, ou grãos, leguminosas, você vai ver que você vai precisar de menos comida. Você vê o prato de onívoros, às vezes onívoros não comem nem um quilo ao dia e eles mantêm seu peso. Por quê? Por causa da densidade calórica do alimento. Você vê até muitos obesos falando, ah, mas eu como tão pouco. Comer muito de frutos e vegetais, de alimentos saudáveis, na verdade devia ser visto como algo bom e não como algo ruim. Entretanto, para mostrar para vocês que nem sempre eu como uma tigela imensa, aqui deve ter em torno de 1 quilo de comida, tem um pouco mais aqui num pote, alguns frutos e vegetais como tomate, pimentão e pepino cortado, que eu ainda vou adicionar à sopa à medida que eu como, mas isso, por exemplo, seria uma janta. Mas se eu for precisar de mais, eu vou chegar à geladeira e comer mais. Depois de uma corrida de 50 minutos com calistenia, andei de bicicleta hoje, fui ao supermercado a pé, a atividade física foi alta. Então, você não deve medir pela quantidade de comida, mas sim pelo total calórico. Em termos de total calórico, eu como muito menos do que qualquer outra pessoa. Então você não se preocupa na questão de comer muito. Se você quer comer menos quantidade de alimentos, é só aumentar a densidade calórica dos alimentos que você escolhe. Comer mais bananas, jacas e por aí vai. Entende? Eu moldo a minha dieta perante o que eu quero, por causa já que eu já tenho um conhecimento nutricional, um conhecimento científico, até um conhecimento prático do crudivorismo, para moldar a minha dieta da forma que eu quero. Se você está no início, faz do seu jeito, não precisa ficar assustado, o Eduardo come demais. Aí você às vezes é uma mulher sedentária, idosa, que obviamente tem a necessidade calórica muito mais abaixo, aí você vai ficar assustado porque eu como demais. Você já viu um fisiculturista? Fisiculturista comendo 5 mil, 6 mil calorias ao dia, não é comer demais. Comer em torno de 2.000 a 2.500 calorias, como eu como num dia. Fiquem tranquilos. Então essa que vai ser a janta, um gazpacho delicioso, cru. Ainda boto a receita para vocês mais à frente. Mas para mostrar também que eu posso fazer uma receita na minha janta, mas às vezes eu como só os alimentos por si só, e enquanto eu assisto minha janta, apesar de não ser a melhor coisa, eu vou assistir meu canal predileto no YouTube, o Nutrition Facts, o canal do Michael Greger, nutritionfacts.org. Recomendo o canal, apesar de acreditar que vocês não devam parar de me assistir por várias questões, o canal dele é muito bom. É como eu passo toda a minha janta assistindo um pouquinho de ciência de mais alto nível, de mais alto, de o que é de mais recente na literatura. Então esse foi Eduardo Corazza para mais um vídeo do site Saúde Frugal, espero que vocês tenham gostado, aprendido, tenham tomado alguns insights e não fiquem com medo de comer demais uma dieta crua, é praticamente fisiologicamente impossível, mas se você não quiser consumir a quantidade de comida que eu como, não coma. Só que você vai ver que provavelmente, se você descer muito a densidade calórica e a quantidade de volume, você vai voltar para a comida cozida constantemente. E a coisa que eu posso sugerir a você é teste e ache sua necessidade calórica e não se preocupe, porque às vezes também eu como menos num dia. Mostrei em dias usuais que eu estava comendo bastante porque eu estava me exercitando bastante. 1 hora e meia de exercício ao dia, entrando
com bicicleta para faculdade, malhação e outros tipos de atividades diárias, eu acho que requer bastante calorias. Se eu tivesse comendo demais, eu estaria com sobrepeso. Como vocês podem ver pelas fotos no Instagram, o meu percentual de gordura é bem baixo, então mostra que eu não estou comendo demais. Esse foi Eduardo Coraça, site Saúde Frugal. Espero que vocês tenham gostado. Dê um like, compartilhe esse vídeo. Eu preciso da ajuda de vocês para chegar a mais pessoas e continuar produzindo vídeos para vocês mesmos. Então eu peço que vocês compartilhem. Se cadastre na mala direta do site e do blog. Fiquem ligados nas palestras, aulas culinárias, na minha agenda como um todo, que é sempre disponível no blog, na pousada e no documentário que estão para ser lançados esse ano. É uma pousada vegana em Saquarema, o documentário A Era Dourada. Vocês podem procurar no Facebook, já começar a dar like na fanpage. Dê um like na nossa fanpage do Saúde Frugal também. E até a próxima.